Alô, Brasil! Está começando mais um Sábio, nosso serviço de atendimento bem especializado. Eu sou Joyce Kitamura e estou aqui hoje a convite de Chevrolet Brasil pra gente dar aquela risada, bater aquele papo brincadeira. Vamos trabalhar, galera. Vamos responder as perguntas de vocês e dúvidas sobre carros. Simbora! Sabe tudo de carro, Joyce? Ah, gente, vou falar assim, não, mas eu tô aqui positiva, É bem especializado. Não, claro, eu tô brincando, Brasil, na verdade eu não queria deixar aqui aquela humildade passar, né, porque a gente não pode também cantar essa bola aqui já no começo, né? Tô com as perguntas da galera aqui e, primeiramente, eu quero falar pra você se inscrever aqui no canal Chevrolet Brasil, deixar aquele like, é pra incentivar o nosso trabalho, né, pra gente continuar sempre produzindo aqui conteúdos maravilhosos pra vocês, então já deixa um like, se inscreve no canal e vamos começar? Bora pra primeira pergunta? Bom, o Brasil mandou uma boa aqui. E eu que tava de carro alugado nos Estados Unidos, meu pneu furou e eu não fazia ideia de como pedir ajuda, porque não falo nada. Só fui lá pra turistar mesmo. Olha essa daí. Olha, eu me imaginei no seu lugar, minha amiga. Olha, eu ia fazer o seguinte se eu tivesse no seu lugar, já começando assim. Please, sir, can you help me? I need to change my pneu. Pegaram? Como é que será que fala pneu em inglês? Alguém sabe aí? Você sabe de onde vem a pneu, a palavra pneu? Também não. Pneu é encurtado de pneumático. Pneumático? Ah, então acho que é pneu também, não é inglês ou não? Não? Nada a ver? Eu acho que é tire. Olha, Brasil. Mas o que, que a gente faz no caso se você também, como eu, também não conseguisse, né, falar? Como que você ia se virar? Aí, eu ia fazer o seguinte. Eu já precavida que sou, eu tava de olho no canal de Chevrolet porque já ensinamos diversas vezes a trocar pneu aqui, minha amiga. Pensa só a dificuldade, porque aqui a gente tá falando inglês, né? Se a pessoa estivesse na França, como no falaria Japão, na França? Bonjour, monsieur. Necessitei trocar meu pneu. Se tivesse na Itália. Olha, na Itália, eu não sei falar nada de italiano, só sei una bella ragazza, sono tutti seri umani che necessita trocar le pneu. Você tá vendo que em vez de você aprender todos os idiomas, é muito mais fácil você aprender a trocar um pneu, minha amiga, como? Assistindo os vídeos aqui do canal do Chevrolet Brasil, pra você já ficar craque e não passar por esse perrengue, hein? Próxima dúvida aqui da galera. A melhor coisa de viajar de carro é parar naqueles restaurantes de beira de estrada e comer bastante. Você falou minha língua agora, porque realmente, pra mim, uma das melhores coisas de viajar é as paradas, né, Brasil? A gente come aquele misto quente, aquele pão de queijo, né? Olha, é realmente uma alegria. Você gosta? Eu adoro. Churrascaria de beira de estrada. Pelo amor de Deus, né? Sempre tem ali uma coisinha ali, sabe? Eu não sei dizer pra vocês, mas é uma coisinha insalubre que dá uma alegria na gente. Ó, a gente tem umas fichinhas com algumas comidas de beira de estrada. Tem aí... Tem aí coxinha, barrinha de cereal. Olha, muita coisa, x-salada, hein? E aí tem um número aí, quanto custa cada um. Sim. Você tem só 10 reais. E aí você precisa escolher. Olha, que você tempos compraria. Difíceis, né, galera? Ó, a gente já começa com uma coxinha, essa eu não posso, porque eu tenho uma galinha, vocês sabem. Gente, eu tenho uma galinha de pet, eu não como frango, a bebê fica chateada. Então eu vou tirar esse aqui. Eu acho bacana que um custo-benefício é. Pô, tem um PF, tá por 5. No entanto, eu que me conheço, talvez o x-salada aqui ia assim brilhar mais meu olhar. Porque cadê o x-salada, minha gente? Não tô achando. Aqui, ó. Eu ia direto no x-salada, porque ele com certeza. Pode mostrar pra galera? Ele com certeza. Com certeza ia fazer valer, porque você tá ali no carro, você come com facilidade, ele tá bem bonito assim, por 4 reais não se encontra mais o x-salada. Com certeza era ele. Bom, eu tenho 10, né? Sobrou 6. Então, vamos lá. Bom, eu ia pegar outro suco de 4, que eu sou do time suco, tá? Que é pra dar, né, menina, aquela hidratada na gente. É o suco de laranja, eu sinto. Vocês não sentem a laranja? Pô, manga também, eu tô dentro. E aí, galera, sobrou 2 reais, que é pra gente o quê? Pegar ali, talvez, um picolé, né? Não tá aqui, mas eu tenho certeza que tem. Picolé pra dar aquela refrescância, pra gente seguir viagem, ali, né? Saindo, passando no caixa. Passando tem... no caixa, ele tá sempre lá esperando, né? Tem sempre aquele chiclete, aquele sorvetinho te esperando pra você, né, menina? Deixar mais um dinheiro ali e ir embora seguir viagem. Bora pro terceiro. Valeu, Chevrolet. Depois que eu comprei um Tracker, as viagens da minha família estão menos caóticas. Consigo colocar as malas, brinquedos e tudo mais no porta-malas sem ter que brigar com meus filhos pra eles fazerem uma mala menor. Olha só, Chevrolet, menina, salvando a viagens e famílias, né? Porque realmente isso é uma coisa complicada. Quando vai viajar, acho que esse é um dos maiores perrengues, é a parte do bagageiro, né? Porque aí a família é grande, você quer carregar coisa, e aí como é que faz, né? A galera quer levar a casa toda pra viagem. Como que é você com
mala? Olha, eu sou aquela pessoa que, cara, eu boto tudo mesmo, realmente, né? O Morza tá aqui, ele sabe, eu sempre quero levar tudo. E aí é complicado, porque o Morza é aquela pessoa que fica também ali me controlando, entendeu? E aí a gente fica, e agora? Deixo isso, não deixo aquilo. A primeira coisa que não pode faltar na minha mala são meus itens de skincare. Vocês sabem que eu sou chegada num creme, né? Então isso com certeza, mas é que a gente sempre tá ali, ó, com uma coisa, né? Vai que falta alguma coisa, você precisa levar, então tem que dar aquele jeitinho. Mas, cara, tem várias dicas pra você conseguir otimizar bem o espaço. Também já inventaram aquele saco a vácuo, né? Pra diminuir ali. Isso aí é tudo, né? A gente consegue fazer. É o tipo de pessoa que vai passar final de semana na praia e fala, ah, mas vai que neva. Vai que... Não é? A gente nunca sabe o que pode acontecer. Antes da gente seguir aqui com as dúvidas da galera, quero saber se você já se inscreveu aqui no canal Chevrolet Brasil e já deixou aquele like pra dar um incentivo na gente. Poxa, a gente tá com tantas dicas incríveis pra vocês aqui. Inclusive, chama os amigos, né? Já compartilha esse vídeo com a galera, que é pra trazer todo mundo pra aprender cada vez mais sobre carros e não passar por perrengues. E bora! Se tem uma coisa que me deixa muito irritada, são meus filhos voltando da praia de carro sem limpar o pé de areia. Meu carro fica parecendo um deserto, isso daí é pesado, né? Mas a dica que eu acho que a gente podia dar pra essa pessoa aqui, tô pensando, com certeza, gente, é levar uma toalhinha que você já deve estar e dar uma batida no pé antes de entrar no carro, não custa nada, né? Porque educação tá aí, ó, porque a pessoa vai falar, ah, mas não adianta, eu falo pros meus filhos e eles não batem o pé, pô, aí tá faltando uma autoridade aí pra você. Porque a pessoa às vezes passa naquela ducha, né? Só que a ducha nunca fica no fim da praia. É a ducha e ainda tem praia. Aí você molha o pé e anda num pedaço de areia, ainda que é pra fixar aquela areia como se fosse uma cola. Então a toalhinha é tudo, ó. Já vai com ela, bate ali, ó, que é só alegria. Fiz uma viagem com o carro do meu pai e ele perguntou depois de quantos quilômetros a gasolina rendeu. Eu sorri e agradeci pelo carro, né? Não entendo nada de quilometragem. Olha, minha amiga, pois nós estamos juntos ali, viu? Porque eu sei bem essa, viu? Essa negócio de quantos quilômetros faz, né? Por litro, é uma coisa assim que envolve o quê? Uma matemática. E o que que você vai fazer pra você nunca mais passar por isso? Pra próxima vez você surpreender seu pai e responder ali, ó, quanto que deu, né? A pessoa falou, olha, filha, andou bem com o carro, hein? Economizou uma gasolina. Como é que a gente faz? Olha que elegância! Se sabe é demais, né? A gente tem aqui, a produção investiu. Queria falar que a produção investiu, então deixa o like pra produção aqui, ó. Vamos lá, digamos que você foi daqui até um ponto que dá 100 quilômetros, né? Algum lugar aí que você andou 100 quilômetros. E pra você chegar lá, você usou... Eu vou ser uma pessoa muito positiva aqui. 5 litros de gasolina. Tá, como que você vai saber quantos quilômetros você fez por litro, Brasil? Nós vamos o quê? A gente vai dividir, minha amiga. A gente vai fazer uma pequena divisão aqui. 100 dividido por 5 dá o quê? Então, pera aí. Acho que isso aqui você tira, vira 9, aí bota um aqui. É assim que faz? Não é? Gente do céu, se fosse regra de 3, eu lembrava. Pera aí, calma, Brasil. Novamente, porque aí era de outro jeito que eu aprendi. Essa eu sabia com laranjas. Aqui, ó, 2, vai 2, sobra 0. 0, 0, 20, olha. Pô, são 20... Pera aí, que agora eu tô loucona. São 20 quilômetros por litro. Essa aqui é a conta, minha amiga, que você vai fazer, Rose. Vai surpreender seu pai, viu? Não sei se seu nome é Rose, mas grande beijo pra você. E olha só esse carro aqui econômico, viu? Isso aqui é joia. Isso aqui é o quê? Chevrolet. Mas, ó, você falou um lugar a 100 quilômetros? Ih, lá vem, meu Deus. Você tem noção de distância? Ah, tenho. Vou falar que até que eu nunca... Nossa, que noção ela tem. Mas uma coisa a gente sabe. Então, vamos lá. Daqui de onde a gente tá, São Paulo, a gente vai até o Pão de Açúcar, no Rio de Janeiro. Quantos quilômetros dá? Gente, eu vou fazer um cálculo que eu tenho aqui pelo tanto de horas que dá quando eu já viajei. Então daqui pro Rio não dá umas 6 horas? Tem uns 600 quilômetros? Não. Quase, 447. Aí, ó. É, sabe por quê? São 3 paradas que fazia de meia hora pra gente comer. Por isso que ficou mais longa essa viagem. Tá, então vamos daqui pra Londres. Ah, não. Aí já esculhambou, Brasil. Eu não aí faço não tem a menor nem ideia. Como de carro. É muito, né? São milhares. Ih, é milhares. Mais de 500. Não, deve ser muito. Deve ser uns 9 mil quilômetros. Ô, louco. Não? 9.492. É mesmo? Caramba. Olha, eu juro pra vocês, Brasil. Essa daí eu não olhei. Deus é testemunha. Próxima, viagens longas de carro com filhos ou amigos quando você não é motorista. É pensar em coisas pra distrair ou brincar. Eu gosto demais de procurar joguinhos para se fazer em viagens. Olha, ela é das minhas, assim. Não que... Claro, né? Quando a gente tá um motorista, a gente é o que tá lá com a boca aberta dormindo. Mas, numa época mais jovem da minha vida, eu adorava também essas
sabia? Joguinhos, eu gostava muito de jogar o stop. Já fizeram essa? Porque você não precisa de nada, né? Tá todo mundo ali, o stop, aí junto, ABC. Saudades, né? Você é uma pessoa que fica entediada em viagem? Então, hoje em dia não, porque durmo, né? Hoje em dia não, porque eu sempre tiro naquele cochilo. Mas daí deixa o motorista sozinho? Então, eu sou meio ruim, né, amor? Geralmente isso é uma... Então, mas você acha que eu não sofro? Porque ao mesmo tempo que eu tô ali, Brasil, cheia de sono, eu tô assim... Morzinho, você tá bem? Você tá bem, tem certeza? Ele, não, tô. Aí, novamente, eu dou aquela cochilada, eu já acordo novamente assustada. Não é bacana, nem eu, nem ele relaxa. Mas essa é uma dica boa, inclusive, de você procurar alguma atividade, até pra você também ajudar o motorista ali da rodada a estar sempre desperto na estrada, prestando atenção, porque viagem não é brincadeira, meu amigo. Você tem que estar sempre ligado, não só na sua direção, mas na dos outros também, pra você evitar qualquer acidente. Então, joguinhos são tudo, né? E olha, menina, eu tô gostando tanto desse sábado que eu tô querendo mais, viu? Quero, inclusive, que vocês mandem mais dúvidas, mais perguntas, questões que vocês têm sobre carro, viagens, coloquem aqui nos comentários, porque a gente vai continuar respondendo em outros vídeos. Já se inscreveram? Por favor, hein? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e desta alegria que foi esse convite do Chevrolet Brasil. Tô muito feliz de estar aqui junto com vocês e vai ter mais desafio pela frente, viu? Não acabou não, não nesse vídeo, no próximo. Por isso já se inscreve. Tchau, tchau!